Reparo de geladeiras que não desligam o motor em BH. Você já se deparou com uma geladeira que não desliga o motor? Em Belo Horizonte, essa é uma das ocorrências mais comuns e pode ser um grande incômodo, tanto pelo consumo excessivo de energia quanto pelo risco de danificar outros componentes do aparelho. Nossa empresa de manutenção em domicílio está aqui para resolver esse problema de maneira rápida e eficiente. Com uma equipe de técnicos experientes, oferecemos conserto de geladeira em BH com a garantia de um serviço de qualidade. Quando a geladeira não desliga o motor, pode ser sinal de diversos problemas, desde um termostato defeituoso até falhas no sistema de refrigeração. Conserto Geladeira BH Rapidão Assistência Técnica. 31 996 10 2601